nossos amigos que aqui estão presentes, nossos amigos também que nos seguem pela internet, damos hoje é, início à última conferência do ciclo Brasil 2050, que tem como tema, que o é, cujo convidado é Rodrigo Lacerda e tem como tema Aqui está Horizontes da Literatura Brasileira, cenários para 2050, mas isso foi um, um equívoco de comunicação. Na realidade, o que originalmente eu tinha pensado era uma peça de ficção sobre o Brasil 2050. E, por sorte, foi isso que exatamente o Rodrigo fez, porque a minha ideia era. Se sociólogos, economistas, etc., não conseguem desvendar esses mistérios, talvez um ficcionista tenha visão mais, mais criativa sobre é, o Brasil daqui em 2050. É, Rodrigo Lacerda, é, doutor pela Universidade de São Paulo em teoria literária e literatura é, comparada. Ele é escritor, tradutor e editor. Publicou eh, vários livros, como o Mistério do Leão Rampante, que ganhou o prêmio Jabuti, A Dinâmica das Larvas, Fábulas para o Século XXI, um livro infanto-juvenil, Tripé, Vista do Rio, O Fazedor de Velhos. Também ganhou o prêmio da Biblioteca Nacional e o prêmio Jabuti. Outra vida, prêmio de melhor romance da Academia Brasileira é de letras, a República das Abelhas, Hamlet ou Hamleto, Shakespeare para jovens curiosos, também ganhou prêmio Jabuti, Todo dia dia de Apocalipse e, e outros. Já traduziu autores como Faulkner, Alexandre Dumas. Entre outros, tendo recebido o prêmio Jabuti de melhor tradução da língua francesa em 2009 e de melhor tradução em 2011. Trabalhou nas editoras Nova Fronteira, Universidade da Universidade de São Paulo, Cossaco Nair e Fizar. Como veio, é um colecionador de jabutis. Por favor, Rodrigo. É. Por favor, Rodrigo. tá então, com a que... palavra. Queria agradecer à academia, ao professor José Murilo pelo convite, é, aos acadêmicos presentes, a vocês todos que vieram me assistir. Uh, a encomenda por uma peça de ficção passada em 2050 é, me fez pensar que seria pouco escrever uma história qualquer uma história de amor. Com pequenos detalhes futuristas, futurísticos. É, acho que já que os out as outras palestras faziam perguntas como: como será a nossa economia em 2050? Como será a política em 2050? A sociedade? Uh, eu acho que cabia a mim, que estou aqui, que estava na função de trabalhar com a subjetividade, responder uma pergunta do mesmo porte. O que nós estaremos sentindo em 2050? Qual será a emoção predominante é, na nossa subjetividade brasileiros, cidadãos do mundo, em 2050? Então, é, de fato, como vocês devem estar pensando, é muita pretensão da minha parte querer responder essa pergunta, mas é, tendo em vista as palestras que vieram antes de mim. E as pessoas que falaram aqui antes de mim, eu achei que não dava para pensar pequeno, eu tinha que tentar, pelo menos, chegar perto. Uh, queria pedir desculpas a vocês, porque eu vou ter que ler, realmente, não será uma palestra expositiva, oral. Se fosse uma palestra de não ficção, eu poderia fazer um, um quadro com tópicos e tal, mas. A fatura, o acabamento literário me obriga a ler, então uh, peço desculpas. E vamos a, a, a ela, porque eu tenho 45 minutos e, lamento, mas é possível que eu use todos eles. <laughs> vamos lá. Bom, uh, O Rio das Formas, uma história em cinco partes, que começa no Japão do século XVIII e acaba no Brasil do século XXI. Parte 1. O Reino Colorido dos Seres Vivos, obra-prima da arte japonesa, levou aproximadamente dez anos para ser completada, de 1757 a 1766. O nome artístico do pintor, dado a ele por um monge budista, era Jakuchu. Traduzido para o português, significa como o vazio. O trabalho é composto por 30 painéis verticais, rolos de seda de 1,5 metro de altura por 80 centímetros de largura. O tríptico principal mostra o Buda e seus dois discípulos mais importantes. Os outros 27 painéis trazem cenas do mundo natural, combinando insetos, aves e peixes, flores, folhas e frutos, em representações realistas e com uma rica paleta de cores. Antecipando em alguns séculos o conceito de instalação, estes 27 painéis deveriam ser pendurados no mesmo ambiente, em volta do tríptico do Buda. Tal arranjo evocava a harmonia universal, a união de todas as formas de vida em torno do mestre e seus ensinamentos. Para Jakuchu, como para todo budista convicto, a sabedoria era alcançada por meio das três grandes virtudes cotidianas: jejuar, observar e pensar e dos chamados koans. Estes podiam ser diálogos, afirmações ou questões, mas sob qualquer dessas formas, deveriam conter significados inacessíveis à razão, produzindo um momento fugaz de sabedoria. Seu koan preferido perguntava: batendo as duas mãos uma na outra, temos um som. Qual é o som da mão sozinha? A composição das cores na obra de Jacutiu era uma arte em si. Uma arte extremamente técnica. Ao invés de grossas camadas de tinta e do uso dos pigmentos mais comuns entre os artistas japoneses de seu tempo, ele usava finíssimas camadas de pigmento de alta qualidade, desenvolvidos por ele mesmo a partir de matérias-primas vegetais e minerais. Assim, conferia às pinturas vários níveis de opacidade e transparência. No verso dos painéis de seda, novas camadas de tinta eram aplicadas e papéis de bambu tingidos eram colados, reforçando e alterando os pigmentos na superfície. Tão complexa a estratigrafia de cores dava frescor às figuras, impregnavas com a sutil complexidade da vida, além de inseri-las com incrível êxito no espaço à sua volta. Peônias e borboletas, o primeiro painel do conjunto, datado de 1758, mostra, na parte inferior da imagem, flores vermelhas, brancas e rosas. Esvoaçando sobre elas, borboletas pretas, brancas e amarelas, de diferentes tamanhos e formatos. A cena combina dois temas caros à tradição simbólica budista. As peônias representam a fertilidade, a beleza feminina, a prosperidade. As borboletas, outro símbolo auspicioso, porém de significado mais impreciso, eram famosas pela parábola chinesa, já popularizada no Japão, como depois o seria no Ocidente por Jorge Luís Borges, segundo a qual um filósofo sonhou ser borboleta voando livremente sobre as flores e, ao acordar, já não sabia se era um homem que sonhara ser borboleta ou uma borboleta sonhando ser homem elas evocavam, portanto, uma difusa equivalência entre o homem e o meio natural. O mestre budista que rebatizou o pintor ao ver este painel pela primeira vez em 1760, intitulou-o Belo vapor aéreo e vento perfumado. Sugeria assim que o verdadeiro tema da pintura não eram as peônias ou as borboletas, e sim a atmosfera que as envolvia, o éter invisível no qual balançavam, como o vazio. Outro painel, Nandine e o Galo, terminado em 1765, mostra um galo preto e cinza, de plumagem brilhante, diante de um arbusto carregado com cachos de pequenas frutas redondas e vermelhas. A Nandina, aqui no Brasil, é conhecida como Avenca Japonesa, ou Bambu do Céu, embora não tenha nada a ver com bambu. Já o galo na imagem é da raça Chamo, nome que é uma corruptela japonesa da palavra Sião, a atual Tailândia, terra de onde a raça provinha. As tradições literárias do Japão, tão amadas por Dacutiu, associavam o canto do galo a um despertar espiritual. Na imagem, contudo, a postura do animal transmite a energia de alguém treinado para o combate nas linhas. As patas muito distantes uma da outra e bem fincadas no terreno, o tronco largo e forte, o pescoço ágil e comprido que se vira na direção contrária ao corpo, num movimento de puro reflexo, o olhar elétrico e decidido. O galo parece não saber como gastar tanta vitalidade, que pulsa diante de nós, talvez porque o chamado esporte das rinhas, em algum momento do século XVIII, acabaria proibido pelas autoridades imperiais. Sua crista e seu papo, carnudos e vermelhos, embora salpicados de minúsculas pinceladas de branco, confundem-se ao vermelho mais vivo dos cachos da Andina, espalhados por todo o painel. Criam, dessa forma, uma instabilidade em nosso olhar. Instabilidade é essa que ecoa a excitação interna do animal. De modo sutil, estamos conectados a ele. Muitas vezes, para sabermos onde um artista deseja chegar com a sua arte, o caminho mais curto e certeiro está em identificar seus pontos fracos. Nas obras menores, encontramos o rastro de seus próximos passos. Por isso é tão interessante o tríptico, o último, intitulado Vida Marinha, de 1760, que também integra o reino colorido dos seres vivos. Tomemos como exemplo o seu painel da direita, embora as observações a seguir valham para todo o tríptico. Vemo ne vemos, neles, vemos nele um cardume composto por exemplares de diferentes espécies. O cardume nada numa diagonal descendente, da direita para a esquerda, e a diagonal comanda nosso olhar, imprime velocidade à imagem. A textura da pele de cada peixe é trabalhada numa fatura meticulosa, inventiva e, ao mesmo tempo, divertidamente maneirista. Eles nadam sobre um fundo obtido com pigmentos verdes e azuis, aplicados na frente e no verso da seda, numa sugestão da claridade debaixo d'água. Aqui e ali, tufos de algas no chão. Em meio aos peixes, destaca-se a figura de um polvo. Mas há algo de errado em toda a imagem. Em geral, tão preocupada em mostrar os animais no exato espaço onde vivem, aqui de quebra o padrão, misturando peixes de água doce, por exemplo o bagre, a outros de água salgada. Mais sintomático, as representações dos animais não parecem convincentes, tão pouco nascidas do contato direto e da observação detalhada. Falta-lhes a faísca de vida que o pintor tanto cultivava como valor máximo da arte, e que era capaz de imprimir nas aves e nos insetos que o rodeavam. Por fim, a inserção das figuras no ambiente à sua volta não se realiza tão perfeitamente, por mais elaborada que seja a alternância dos tons no fundo do mar. A figura do povo, sobretudo, salta aos olhos. É maior que os peixes. Ele é rígido demais, não se encaixa com naturalidade no fluxo da imagem, mal parece obedecer à mesma linha de movimento, pois seu corpo contraria o formato horizontal, no jargão fusiforme das outras espécies. Ereto, o povo desacelera o ritmo visual. Apenas um de seus tentáculos acompanha a vanguarda dos peixes, numa tentativa pouco eficaz de sugerir a direção tomada. Todos nadam em diagonal, ele parece afundar em pé. É como se os peixes obedecessem por instinto a um movimento coletivo e ele fosse apenas arrastado pelo cardume. Um efeito até interessante, mas nos parece involuntário. Hoje, sabe-se que a força propulsora de um polvo, quando nada em velocidade, está nos tentáculos. Ele se desloca aos arranques e, nesses momentos, adquire, sim, uma silhueta mais horizontal e hidrodinâmica. Jacutiu certamente conhecia as espécies marinhas. Em outro passou boa parte da vida no distrito vizinho daquele onde funcionava o mercado de peixes. Mas não era um pescador, e mesmo que fosse. Como obse observar e conhecer, com o mesmo detalhe com que já vira, um milhão de vezes, um galo no terreiro, ou borboletas sobre um campo de peônias, espécies que viviam sob as ondas, imunes à observação prolongada? Qual é o som da mão sozinha? Parte 2. As baleias não viajam como as nuvens. As nuvens são turistas essenciais, deixam que os ventos escolham suas rotas e alterem seus planos, sempre abertas ao improviso. Já as baleias, criaturas metódicas, viajam com o destino certo e têm toda a programação feita com antecedência. As nuvens emendam uma viagem na outra, sem pensar no amanhã, enquanto as baleias sabem que, uma determinada hora, a estação do trabalho duro precisa recomeçar. Aquela baleia, um grande macho jubarte, tinha a vida nitidamente organizada em duas estações: a de comer e a de amar. Uma ele passava em mares gelados, a outra em águas mornas. Numa armazenava energia para aquecer seu corpo e ajudá-la a flutuar e a nadar. Na outra gastava todas as suas reservas. Numa caçava e matava. Na outra, praticava o amor livre e via nascer a próxima geração. O paradoxo da escassez, de amor onde está a comida e de comida onde está o amor, obrigava-o a ser um meticuloso peregrino transoceânico. Todo ano, no início de maio, ele partia da Antártida rumo ao Brasil, viajando aproximadamente dois meses. Chegava a Brolhos, no litoral da Bahia, entre julho e agosto. E ficava até novembro, quando partia de volta para a Antártida, sozinho ou escoltando alguma fêmea e seu filhote. Respeitar esse cronograma, por vários motivos, era uma questão de vida ou morte. Na Antártida, a temperatura da água gelada nem o incomodava tanto. Piores eram as tempestades, os ventos que varriam aquele pedaço do mundo, agitando a superfície onde respirava. E piores ainda eram as orcas e os tubarões, também frequentadores do polo e uma ameaça aos filhotes da sua espécie. O macho jubarte enfrentava esses predadores com altivez, só reagindo quando necessário ou em socorro de alguém mais fraco. Seria impossível evitá-los por completo. Para alimentar seu corpo imenso, de quase 30 metros de comprimento e mais de 40 toneladas de peso, e para fazê-lo com uma dieta à base de criaturas proporcionalmente minúsculas, ele precisava comer muito e caçar o tempo todo durante aqueles meses no frio. E sabia que os grandes cardumes, de crio, de lula e dos peixes pequenos que a Jubarte consegue engolir, se escondiam na Antártida. Uma vez no arquipélago de Abrolhos, a reserva marinha mais paradisíaca de todas, ele se entregava ao processo de seleção controlado pelas fêmeas. O clima amigável, o mar mais calmo e seguro, ofereciam-lhe as condições ideais para uma temporada benigna de turismo sexual. A poligamia é a regra entre as baleias. Ele e os outros machos da espécie se exibiam às fêmeas de várias maneiras. Golpeavam a água com a cauda imensa, provocando jorros de espuma, batiam com as nadadeiras peitorais, de cinco metros cada uma, davam saltos prodigiosos para além da superfície, rodopiando no ar e desabando com estrondo, enfrentavam-se em lutas coreografadas e sem sangue, feito grandes lutadores budistas, e, claro, improvisavam canções amorosas. A natureza conferiu às baleias jubarte o talento para emitir uma variadíssima gama de sons com inúmeros significados. Podem ser avisos de localização, ordens de navegação, instruções de segurança, conversas entre mães e filhotes, sussurros de carinho, chamados de socorro e muitas coisas mais. Dentre essas aptidões vocais, porém, as que mais se destacam, sobretudo nos machos, é o dom de cantar e de usar o canto para suas conquistas amorosas. São eles os grandes cantores românticos do oceano, e aquele macho era um dos melhores. Ao longo de sua vida, constituíram um repertório variado e sempre crescente de frases musicais, demonstrando possuir uma memória prodigiosa. Não apenas decorava muitas frases, também recombinava, -os a recombinava as a cada conquista, com diferentes sequências e intervalos. Todas essas habilidades eram muito valorizadas pelas fêmeas. Estas se deixavam impressionar ainda pelo alto volume que suas vocalizações alcançavam. Compondo canções mutantes, para nós indecifráveis, ele tirava do próprio corpo dezenas de sons que pareceriam, aos ouvidos humanos, aqui o arrolhar de um pombo. O estouro de uma bolha, um estalo da língua, ali uma nota no trombone ou o toque de uma cuíca, a estática de um rádio amador, o grito de uma sirene, o guincho de uma dobradiça, a buzina de um calhambeque, uma nota desafinada de clarineta, o grito de um servo, o pio de um pássaro exótico ou uma gaita de brinquedo. Suas longas melodias, muitas vezes, terminavam em notas escuras e descendentes, pontos finais nos versos da canção. As fêmeas já grávidas, fecundadas um ano antes, portanto, também deixavam a tarde rumo à Bahia, a fim de parir nas águas mornas de Abrolhos. Encaminhavam-se para lá porque em nosso litoral seus filhotes nasceriam em segurança, protegidos pela concentração de indivíduos da espécie. Teriam todo o leite de que precisavam, fornecido por elas próprias, e ganhariam os conhecimentos essenciais para se manterem vivos respirar, boiar. Nadar, se orientar, se comunicar, etc. Só mais tarde, sete meses depois, pela, pela primeira vez nas águas geladas, aprenderiam a caçar e a lutar. Essa era a programação biológica que todas as baleias jubárticas seguiam e que imaginavam ser eterna. Sobretudo em uma manhã como aquela, tão parada e silenciosa, sem ventos e sem ondas, no mar aberto, sem outras formas de vida à sua volta, acontecida em 1980, mas de certa forma parada também no tempo, enquanto aquele macho, o compositor das mais belas canções, ia passando pelo litoral de Santa Catarina, rumo a mais uma temporada na Bahia. Para ele, nada importava, nada existia além do mar e da vida que o adorava. O mar era a fonte de tudo. Era a força, a comida, o amor e o abrigo. Também o risco, a dor, a solidão, a fome e a morte. Não tinha começo e nem fim, nem cor, expressão ou limite. Era insondável e imensurável. Algo que sempre tinha sido e sempre seria, que estava em todo lugar, do firmamento às profundezas. Algo vivo em tudo que se escondia aos olhos e em tudo que se via, imperceptível por estar em todo lugar. E além da concepção, imperecível, eterno, incapaz do engano. O mar era o preservador e o protetor do mundo, aquele que conhecia todas as criaturas, a voz onipotente onipresente, de quem todas se escondiam e para quem todas exibiam as incríveis habilidades aprendidas. Era o conhecimento e o castigo, de poder infinito, mas também misericordioso e benevolente. A vastidão que existia em todos os animais como ele e em todo ser vivo. Ele nunca imaginou que o mar pudesse morrer. Em Uma Coisa Pensando Melhor, as viagens das baleias e das nuvens se pareciam. Ambas viajavam com a mesma solenidade. Pelo simples tamanho, fossem deslizando na linha d'água ou no céu, baleias e nuvens quase sempre eram vistas de, vistas de longe e quase nunca eram vistas por inteiro. O que aparecia era apenas a parte visível de algo maior, e o mistério é a base da majestade. Baleias e nuvens possuíam uma força tão superior que, mesmo contida, impunha respeito. Baleias e nuvens avançavam com lentidão. Pesadas e sem gravidade, pareciam progredir graças a um truque de mágica, um número de levitação, e ganhavam com isso uma qualidade sobrenatural. Elas não tinham pressa em chegar, e sua falta de pressa era altiva, quase orgulhosa. Viajantes menores e mais afobados não possuíam, e talvez até invejassem, a tranquilidade com que elas encaravam o passado tempo. Tanto as baleias quanto as nuvens viajavam mudando de aparência, se transformando enquanto avançavam. Mas não o víamos, apenas o sentíamos, pois, quando alguém evolui no rio das formas, é como a luz se refletindo no mar. A lua não se molha e a água não se agita." Parte 3. Tudo havia começado com alguns graus a mais na temperatura dos oceanos, um maremoto aqui, alguns furacões ali, uma ilha de lixo ocular, o embranquecimento dos corais, derramamentos de rejeitos, plataformas de petróleo apodrecidas, vazamentos de navios cargueiros, naufrágios de submarinos nucleares, a invasão dos microplásticos, etc. Alguns desses problemas eram localizados, outros menos visíveis, mas o alcance e a gravidade do processo eram evidentes para quem quisesse ver. A partir de 2040, a degradação da natureza ganhou velocidade, uma velocidade surpreendente mesmo de acordo com os relatórios científicos mais pessimistas. O regime de chuvas enlouqueceu, florestas inteiras queimaram, a água potável sumiu em vários pontos do globo e a desertificação avançou. A atividade econômica sofreu em todos os países, inclusive nos ricos. Os grandes celeiros do mundo se fecharam. Em poucos anos, centenas de espécies foram extintas. Desde sempre haviam falhado os esforços diplomáticos e os grandes tratados multilaterais. Isso não mudou com o agravamento da crise. Os equívocos civilizatórios da humanidade se perpetuaram, agravando os problemas ecológicos. De mais nada adiantou reciclar plásticos e alumínios, economizar água, dir dirigir carros elétricos, pregar a substituição dos combustíveis fósseis, separar e tratar toneladas de lixo, ter minhocários na área de serviço para compostagem. Tudo se revelou insuficiente diante do esforço global muito maior que teria sido necessário. Finalmente, em 2050, até os negacionistas mais renitentes se assustaram. A poluição atmosférica e a desertificação sufocaram a natureza em terra, enquanto algas tóxicas arrasaram a vida marinha. Os glaciares dos dois polos derreteram quase por completo e o nível dos oceanos subiu ainda mais. O mar avançou sobre as cidades costeiras de todo o mundo. Aqui no Brasil, as capitais de vários estados sofreram com o avanço do mar. No Rio de Janeiro, ele engoliu as áreas aterradas pela ação humana e boa parte das zonas sul e oeste. Os desabrigados refugiaram-se atrás das montanhas, espalhando-se pela região metropolitana. Onde a história e a política haviam falhado, o novo determinismo geográfico redesenhou a sociedade carioca em pouquíssimo tempo. Naquele ano, ao redor do planeta, 5 milhões de pessoas morreram em consequência de catástrofes naturais. Mais de 300 milhões se tornaram refugiados climáticos. A economia verde, que parecia ser de fato a única saída, havia guardado a índole de todos os modelos socioeconômicos que antecederam. A concorrência entre os países continuou igual. A concorrência entre as corporações globalizadas continuou igual. E a concorrência continuou igual entre os institutos de pesquisa e os laboratórios científicos. A ganância da indústria, a grosseria das autoridades, a vaidade dos cientistas e dos líderes políticos, tudo continuou igual. O novo capitalismo fracassou em ser menos autodestrutivo. A biodiversidade, a dada altura, entrou em parafuso. A partir de 2050, o esvaziamento do mundo se agravou, com a extinção de milhares de espécies animais. Outras espécies, para sobreviver, sofreram estranhas mutações. A flora, igualmente, foi afetada. Foram as terríveis consequências desse processo que geraram em Ágata a necessidade de largar seu trabalho na Biblioteca Nacional e começar a pintar. Seus primeiros quadros datam exatamente de 2050. Em pouco mais de dez anos, seu nome iria dominar a cena artística brasileira da segunda metade do século XXI. Ela havia nascido no bairro de Vila São Luís, em Duque de Caxias, 48 anos antes, e fora batizada segundo a Pedra do Equilíbrio Energético da vitalidade física e da proteção espiritual. Mas sua arte contrariava seu nome. Era o produto perfeito do caldo de cultura pós-colapso. Um darwinismo acelerado e pervertido surpreendeu a comunidade especializada, completando em pouco tempo, nos animais e nas plantas, processos evolutivos que normalmente teriam levado milhares de anos. A natureza inteira pareceu contaminada por uma radiação desconhecida abrindo espaço à especulação pseudocientífica. Tornava-se necessário reconfigurar todas as vertentes da biologia, eliminando de, seu, de seus quadros as espécies extintas, identificando as espécies mutantes e relacionando-as às suas precedentes. Esses, no entanto, teriam sido os objetivos de um biólogo. A artista foi por outro caminho. A natureza também estava no centro de suas preocupações, mas, em sua obra, o delírio preenchia o espaço aberto no discurso científico. No mundo esvaziado, os animais fabulosos e seus habitats, as dolorosas fantasias de Ágata, eram agora tão reais quanto as espécies extintas e o meio ambiente destruído. Homens das águas. Sua primeira tela assinada e datada é de 2053. Nela, vemos sobre o rochedo da beira-mar, um homem cravando sua espada em certa criatura imensa, com um rabo de peixe Tronco e seios de mulher, peluda por todo o corpo e nos braços, mãos e cabeça de morcego. Ferida na barriga, a criatura guiche, grita e esguicha sangue, revirando os olhos encovados. O título da pintura aparece discretamente no canto inferior direito do quadro. A partir dele, estudos recentes localizaram menções a seres híbridos semelhantes na clássica história da província de Santa Cruz, de Pedro de Magalhães Gândavo publicado em 1576 e no Tratado Descritivo do Brasil de 1587 de Gabriel Soares de Souza. Ágata, desde o início, teve nos primeiros cronistas da América a fonte de suas alucinações apocalípticas. A cena escolhida pela artista é nitidamente tirada de Gândavo. No capítulo 9 de seu livro, o funcionário da administração portuguesa relata o combate, a captura e a morte de uma ipupiara. O demônio das águas, na vila de São Vicente, 1564. Segundo ele, tratava-se de um fero e espantoso monstro marinho de horrendo aspecto. Chega a ser pitoresco o cronista fazendo questão de frisar que a imagem do monstro, reproduzida em seu livro, havia sido produzida a partir do modelo real. Segundo ele, a gravura deveria corrigir outras descrições menos fiéis que então circulavam. 477 anos depois da obra impressa, Ágata, em sua representação do combate, obedece à descrição de Gandalf. A criatura parece medir seus três metros e meio de altura, tem rabo de peixe, é muito peluda e apresenta, no focinho, cerdas muito grandes como bigodes mas a artista do século XXI confere ao monstro imaginário uma energia e uma fluência de movimentos que não existem na gravura de 1576, e os detalhes, para tanto, não são fornecidos pelo texto. A Agatha parece conhecer a fundo as estruturas óssea e muscular da hipopiara, propondo uma dinâmica e uma mecânica perfeitamente verossímeis. Outra obra de Agatha, intitulada Metamorfose, Parece divertir-se ao embaralhar as fronteiras entre as ciências naturais, a crendice e os sentidos humanos. O tema de que trata esta obra, mais uma vez, foi encontrado pelos críticos em diferentes cronistas dos primeiros séculos da colonização, entre eles o espanhol Antonio de Guevara, cronista mor das Índias Ocidentais, William Piso, naturalista holandês que publicou, em 1578, Uma História Natural do Brasil, e o jesuíta Simão de Vasconcelos, autor, em 1668, de Notícias Necessárias e Curiosas das Coisas do Brasil. Esses autores relatam a existência, por aqui, de certa vizinha muito conhecida nossa, mas que então se acreditava capaz de estranhas metamorfoses. De todas as descrições, é a de Guevara a mais saborosa. Abre aspas. Em um ninho domicílio, a menor das aves põe um único ovo, choca-o com seu calor natural. Quando o ovo se rompe, sai-lhe de dentro a aparência de um verme. Este, pouco a pouco, desenvolve e desata seus membros, cabeça, pele e asas, e, sob a forma de uma mariposa, começa a voar e a sustentar-se a partir do suco das flores, com inquietude de movimento, inquietude de movimento e deleitável variedade de cores esmaltadas. A mariposa que nasce do ovo posto por uma ave já seria prodígio bastante, mas Guevara continua. Abre aspas. Como ainda não chegou à sua natural perfeição, ela passa então do estado de mariposa ao de pássaro e se veste de plumas, primeiro negras, depois cinzentas, logo rosadas e ultimamente matizadas de ouro verde e azul turquesa. Desenvolve o bico. Que, dizem alguns, o tem enrolado em frente à cabeça, e eu penso que a tromba muda de figura e se endurece e reveste de alaranjado. Fecha aspas. Se Agatha tivesse pintado apenas a ave de que se está falando, despida das crenças, das crenças sobre ela nos primeiros séculos coloniais, veríamos, como todos já devem ter adivinhado, um beija-flor. Afinal, que outra ave se alimenta do suco das flores, demonstra tamanha inquietude de movimento e se apresenta em deleitável variedade de cores esmaltadas? Mas a artista faz questão de retratar os estranhos processos evolutivos atribuídos àqueles pássaros formidáveis. Ela recria na imagem todos os seus estágios de vida, inclusive os mais híbridos, como quando já tem o corpo de ave, mas seu bico ainda está flexível e enrolado como a língua de uma mariposa ou quando ainda tem o corpo de inseto, mas já com plumas de cor de ouro, verde e azul turquesa. A Agatha não joga nada fora. Adiante na tela aparece ainda a versão que o padre Vasconcelos deu do fenômeno. Segundo ele, vermezinhos brancos na superfície da água se convertiam em mosquitos, esses em lagartixas, essas em mariposas e então, enfim, após essa verdadeira epopeia evolutiva, chegavam ao corpo dos beija-flores. A obra prima de Ágata, completada em 2068, intitula-se O Reino Colorido dos Seres Vivos. Quem sabe se por simples coincidência ou por homenagem deliberada ao mestre de Akutiu. Ela consiste em dois lençóis costurados, pintados com requinte e emoldurados num painel de grandes proporções. No que fica à direita do observador, vemos uma densa floresta cheia de animais e índios. À esquerda, uma paisagem marinha habitada por navios e pela mais fantástica limária já concebida. Todas as criaturas, mais uma vez, foram extraídas de relatos dos séculos XVI e XVII, compondo um imenso catálogo de bizarrices devidamente documentadas. O painel talvez pudesse ser chamado de grotesco, no sentido em que a palavra é usada para descrever o Jardim das Delícias, de Hieronymus Bosch mas assim como no caso do pintor holandês, há nitidamente um humor negro operando as alucinações, uma inteligência pervertida curtindo o delírio. À direita do painel, Agatha registrou mais algumas aves fabulosas. No alto de uma árvore está o urutaú, pássaro noturno descrito pelo jesuíta Pedro Lozano em 1733, no sul da América Latina. Há outro exemplar da mesma espécie no chão, deitado junto à árvore, morrendo devido a fraturas múltiplas. A seu lado está um casal indígena, com as mãos em concha nos ouvidos e os rostos erguidos em admiração, até o pássaro no alto da árvore. As fraturas na ave caída e o gesto dos índios fazem referência às duas virtudes excepcionais do Urutaú: a recomposição espontânea de seus ossos quebrados e a capacidade de cantar com voz humana. Por falar em fraturas, vemos ao lado desse grupo um índio com a perna quebrada e um pote de mel nas mãos. Sob sua perna, um outro pássaro, este do tamanho de uma de plumagem parda, o guacho, também chamado estercorário, outro citado por Guevara, cujo esterco misturado ao mel é um implastro mais apreciável que o ouro e todas as preciosidades do mundo, pois serve admiravelmente para curar as fraturas dos ossos. Vemos ainda em umas prodigiosas, aves cujos porão tinham o poder de restituir a fala aos mudos. Elas estão cercadas por índios em atitude de celebração. Por fim, no grupo das aves, uma história dos feitos castellanos alemar, publicada em 1601, menciona que, na província de Tepeca, no México, existiam monstros do tamanho de mariposas, com o um bico longo, de plumas muito coloridas e muito estimadas. E lá está um deles, pendurado no galho. Trata-se, é claro, dos nossos beija-flores outra vez, mas agora com uma programação biológica nova. Essas diminutas criaturas, quando acabavam as chuvas, agarravam-se às árvores pelo bico e ficavam ali como mortas durante um ano. E então, com as novas chuvas, elas reviviam. Caminhando para o meio do lençol, chega-se à seção onde predominam os mamíferos. Nela vemos o tapiú-su, bicho metade vaca, metade asno. E uma queixada que respira como uma baleia, isto é, por um respirador em suas costas. Ao seu lado encontramos o Awit, do tamanho de um gorila africano, mas com ídolo de faquir, índole de faquir, recusando alimentos, pois, segundo o cronista, ninguém de memória humana jamais o vira comer ou beber. Todos esses animais, Ágata tirou do calvinista e teólogo Jean Delery, do franciscano e cosmógrafo André TV e do jesuíta Fernão Cardim. Veio de Cardim também a inspiração para o grupo de destaque nessa seção do painel, o grupo dos aquequigues, ou os macacos músicos. Todos eles, de boca aberta, demonstram possuir uma estrutura parecida a um caroço entre os dentes e a úvula da garganta, com a qual produzem sons melodiosos. Notas musicais flutuam sobre o grupo, desenhadas por Ágata e um dos macacos. Literalmente, toca um cravo. Isso sem dúvida, porque em seu livro o Jesuíta chega a afirmar, é o instrumento destes macacos, tão ligeiro que, em lhe tocando, se move como a tecla de um cravo. Fechando a primeira metade do painel, a pintora reuniu alguns répteis miraculosos. Imensas serpentes voadoras, outras que morrem e, mesmo devoradas pelas aves de rapina, renascem adiante. Umas que matam homens, enfiando sua cauda pelo ânus das vítimas ou pelos ouvidos. E por fim a cobra boitiapuá, cujo couro, numa cena ao lado, é usada pelos índios para um açoite curativo nas mulheres estéreis. E ágata também não se esqueceu dos insetos, uma formidável coleção de aranhas, que ilustram perfeitamente a afirmação de Anchieta, segundo quem as aranhas brasileiras são tão feias de ver que só o seu aspecto já parece trazer o veneno diante de si. T há ali também os ra rahus descritos por Diogo de Toledo Lari e Ordões, o primeiro paulista a estudar a fauna brasileira, como vermes oblongos e roliços, todos brancos, de um dedo de grossura, que cresciam no meio dos caniços e horas se transformavam em borboletas, horas em ratos. Por fim, encerrando a entomologia maravilhosa, aparece a lagarta buigeja. Parente dos vagalumes, descrita por Soares de Souza como sendo parecida a um rubi, espantosamente resplandecente, em tanto que, estando de noite, em qualquer casa ou lugar fora dela, parece uma candeia acesa. E, continua o cronista, tem este bicho uma natureza tão estranha que, se o fazem em pedaços, se torna juntar e andar como dantes. A segunda metade da obra, que corresponde ao mundo marinho, é a apoteose do delírio. A Agatha parece especialmente interessada pelas baleias, ou melhor, pelos monstros marinhos a partir delas concebidos. Na imagem, há vários deles, alguns de tamanho impressionante, que parecem ter saído de mapas renascentistas, do tempo em que o mundo ainda era cheio de mistérios. Sobre um desses monstros, vemos uma seta com os dizeres: "Eu, baleia". Sobre outro, vemos no céu uma ave-marinha, o pássaro rapineiro, verdadeiro terror dos cetáceos. Para este, a fonte primária da artista não foi localizada, mas uma referência encontrada no volume Zoologia Fantástica, de Afonso d'Escagnol Toné. Segundo Toné, esta ave marítima ficava a pairar sobre o grande mamífero aquático e, mal cometia este a imprudência de escancarar a traqueia, precipitava-se dos ares com impressionante velocidade e, desviscerando o pobre gigantesco bicho, voltava logo depois, trazendo-lhe às garras o coração, de que se mostrava imensamente guloso. E é isso o que o vemos fazendo na representação de Ágata. Além dessas criaturas fabulosas, encontramos no centro do painel um barco de pescadores lutando com um estranho peixe que tem mãos e cabeça humanos, conforme relatado por Jean Delery. A seu lado, boia um cadáver de homem, cujo rosto, os dedos das mãos, dos pés e o sexo foram devorados. Uma alusão, sem dúvida, aos homens marinhos de Gândavo, mas na versão de Fernand Cardin, que especifica quais partes do corpo humano as hipopiárias gostavam de comer. Adiante, há um peixe-boi, espécie nada mitológica, mas esse aqui tem sobre os olhos duas pedras de bom tamanho, alvas e pesadas, de muita estima e único remédio para a dor de pedra dos rins. Para fechar a obra, há ainda uma cobra que flutua na água, imóvel, esperando que algum outro animal a toque para grudar-se nele e devorá-lo ou então esperando chegar à praia para, como afirma Cardim, tornar-se muito pequena, grudar nos humanos que com ela se metessem e então tornar a crescer, ficando tão grossa quanto um bom tirante, e assim arrastar sua vítima para dentro das ondas. Parte 4. Jakuchu morreu aos 85 anos de idade, com a chegada do século XIX. Dias antes... Ele escreveu um texto curto, de não mais de dois parágrafos, no qual se despede da vida e prevê seu renascimento como uma baleia. O artista vivia, então, num pequeno templo nas colinas de Kyoto, afastado de quase todos e de quase tudo, convivendo apenas com os monges e com alguns alunos seguidores, obedecendo ao mais rigoroso voto de pobreza. Não havia abandonado a pintura, mas passara a praticá-la apenas como forma de reza e como garantia de subsistência para sua humilde comunidade, ao trocar o que produzia por um fornecimento regular de sacos de arroz. Dessa fase final, seu único projeto importante foi um conjunto de esculturas na encosta atrás do templo, a sombra de um bambusal. É, perdão. Na encosta atrás do templo, à sombra de um bambuzal, Jacuchu e seus alunos espalharam mais de 500 estátuas de granito. Todas elas evocavam momentos da vida do Buda e personagens dos livros sagrados. E todas apresentavam a mesma coloração cinza e as formas da, mal definidas com que uma baleia jubarte enxergava no fundo do mar. Sim, pois as baleias não enxergavam debaixo d'água como nós, não viam a chamada imensidão azul repleta de vida colorida. Numa estratégia evolutiva de outros tempos, desenvolvida para vencer a penumbra e enxergar movimentos à distância, elas tinham diante de si apenas um fundo preto, infinito, sobre o qual os elementos da fauna e da flora se destacavam sem linhas nítidas, em preto e branco, ou melhor, em múltiplos tons de cinza como estátuas de granito. O rio das formas, antigamente, possuía milhares de vozes, milhares de olhos e nunca parava de correr. As criaturas do mundo não podiam ser mais diferentes entre si e, no entanto, havia ecos de uma na outra. Seus corpos prendiam a energia de que eram feitos e que lutava para sair, como vagalumes num jarro de vidro. Quando o jarro se quebrava, os pequenos pontos de luz saíam voando até que um novo jarro vazio. Com outro formato, os capturasse novamente. Agatha foi testemunha. A humanidade viveu suas últimas décadas idolatrando a deuses invisíveis, antigos e modernos, enquanto matava a natureza visível, sem perceber que a natureza que morria encarnava os próprios deuses invisíveis de sua adoração, cujos milagres, quando revelados pela ciência, apenas se tornavam mais formidáveis, e cujos castigos quando provocados reduziram a pó todas as defesas da civilização em sua obra a representação de animais espantosos instaurava uma poética na qual a vida não respeitava seus limites naturais a pintura de Jacutiu era luminosa nada sombria já ágata em seu mundo destruído onde as maravilhas da natureza transbordavam da realidade e a história mordia o próprio rabo gozava de uma estranha tensão Extremamente livre e claustrofóbica ao mesmo tempo, cômica e dolorosa. Seu suicídio em 2079 não foi surpresa para ninguém. O entendimento das criaturas, suas composições e motivos, bem como os recursos técnicos empregados na obra de ambos os artistas, tinham por objetivo capturar a intensidade da vida, a mais volátil das sabedorias e por um instante que fosse oferecê-la ao observador, para que experimentasse a iluminação, para ele sentir-se vivo em outras criaturas. As imagens, de certo modo, atuavam feitos com anjos visuais, inspirando uma sabedoria além da razão. Qual é o som de uma mão sozinha? Parte 5. Uma baleia ao morrer se espalhava pelos oceanos. Enquanto ainda boiava na superfície, sua gordura alimentava tubarões, golfinhos, peixes e tartarugas, até que a carcaça, perdendo seu poder de flutuação, mergulhava. No fundo do mar, região mais pobre de comida, logo vinham atrás de sua carne os tubarões e os peixes das profundezas, além de crustáceos, moluscos, esponjas, poliquetas e uma imensa variedade de animais bentos. Alguns meses depois, pouco a pouco, seu corpo estava em todos os lugares. Ela reaparecia nos pólipos minúsculos que, do outro lado do mundo, erguiam, a partir de seus esqueletos externos, a mutualista e imensa megalópole de tantas espécies, incluídos aí os homens anfíbios, multicolorida e farta, cuja magnitude era visível até do espaço. Ela estava no unicórnio marinho, o narval, cujo chifre era, na verdade, um dente de três metros de comprimento. Estava em uma anêmona, de colorido berrante, a meio caminho entre vegetal ou animal. Ou no peixe-dragão, que disfarçava seus espinhos em flâmulas estampadas. E no cavalo marinho, mestre do mimetismo, carregando na barriga mil e quinhentos filhotes de uma só vez. O ciclo infinito de transformações existia a despeito daquele que morria e renascia. Não havia premeditação possível e a memória do que se vivia não ultrapassava o renascimento em outro corpo. As clássicas divisões da biologia representavam apenas uma camada superficial de compreensão da vida no planeta, pois era na rede infinita, formada, formada por animais, minerais e vegetais, que a eternidade se concretizava. Ela estava na física das partículas, nos elementos da tabela periódica, na energia que pairava em torno de todo ser vivo e que atravessava os seus corpos. Antigamente, o rio das formas desaguava no mar. Qual é o som de uma mão sozinha? Espero que vocês não tenham achado que eu fugi demais do assunto, mas o espírito aqui, o espírito do sentimento, acho que era a ideia. Muito obrigado. Eu... Bom, como peça de ficção, pode ter várias leituras, né? eu, pelo meu, a minha leitura, eu nunca vi tão pessimista né? como... <laughs> Nós, nós voltamos é uma, nem, é, nem a palestra do é, Sérgio Abranches que parece que foi não, também o muito... Sérgio maneirou um pouco <laughs> né ele, mas é, é uma arma realmente apocalíptico né, coisa e né, pobre da Águia está diante do jacuti. Né, é, bom eu espero que o Brasil não chegue né que não seja tão dramático assim é, eu espero mas é muito bom muito bom muito bom gostei muito. É, nós chegamos, então, ao fim da, desse ciclo, é, iniciado com a socióloga Elisa Reis, que nos deu um panorama internacional, né, da, um, uma, uma, uma projeção hipotética né, de que é um cenário para 2050, mas, sobretudo, pelo ponto de vista né, internacional dos problemas mais. Que, isso, que vão além do problema né, do Brasil. E o Mário Moscatelli nos deu um, pano, um panorama muito negativo, muito pessimista, embora é, limitando é, ao Rio de Janeiro. No entanto, ficou provocado, ele achava que essa coisa de apocalíptica, toda situação realmente é, dramática né, para a qual nós estamos caminhando. Seria também aplicável ao Brasil como um todo. O Cláudio Fechstack, um economista, com, né, como sempre, com as tabelas e os gráficos de né, que os economistas gostam tanto, também nos deu um uma panorama é, muito é, negativo né, para, para o então país. Então, eu não estou sozinho. Não não, não, é. está, não, não está, não. É. Quem, aliás, foi menos é, negativo, que pelo menos deixou uma chance de de algo não tão apocalíptico. Foi exatamente o Sérgio Abranches que projetou alguns cenários, alguns cenários alguns muito negativos, mas também vendo é, a possibilidade de um cenário que não fosse tão é, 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 desastroso. É, e o seu que o meu né, foi com, a meu, culminância prefiro, do crescimento a ideia era realmente essa de fazer esse tipo de exercício, né? que, claro que a ficção em todos os outros também, né? o seu realmente que assumiu aquela característica realmente de ficção, mas o problema é este: temos que pensar para frente, temos que pensar o que vai, o que pode acontecer, né? seja usando a ciência inclusive a imaginação que às vezes pode ir além da, da, da a ciência, quando a ciência não é suficiente, a imaginação pode realmente nos trazer luzes sobre isso. E eu saio deste deste seminário, é, talvez até um pouco mais pessimista do que eu era antes. É, Sérgio, é pena que Sérgio Abrantes é, fez dois cenários, um realmente mais positivo, etc. Agora, o cenário positivo dele era baseado nas, na, na potencialidade é, dos recursos que o país é, que o país possui e que tem potencial realmente para para é, é, vencer esta essa situação em que nós estamos embora não tenha tocado na no ponto é político isso é tudo bem nós temos isso mas como vão chegar lá quem vai fazer isso né? então né, no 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 fim né, na, Dessas, eu pessoalmente acho que é, é um problema realmente muito sério que nós temos é, que enfrentar e, né, e não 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 basta né, a ideia de que nós temos potencial para coisas é realmente saber por que, que um país desses né, em vez de um de um jacutiu tem uma ágata é, convenhamos que <laughs> É, ó, essa potencialidade do Brasil está sendo cantada em prosa e verso há muito tempo já, né? estamos esperando é que, que ela que se concretize. Coisa, é, é, de qualquer modo, é, é, concluindo, eu espero que o Ciclo tenha contribuído um pouco pra, assim, para chamar a atenção para a necessidade realmente de pensarmos um pouco à frente, Quer dizer, acabarmos e, e não ficarmos apenas nesse nesse debate estéreo, né, e, que nós estamos envolvidos sem realmente ver o que que nos espera à frente e que é, de qualquer maneira qualquer futuro que nós é, possamos ter tem que ser é, tem que ser visto do ponto de vista de uma de uma é, de, de políticas né, de políticas consistentes que não são políticas de um governo ou de outro governo tem que ser políticas públicas de estado a necessidade de introduzir isso. Se nós não entramos num debate dessa natureza. É, né, no caso do meio ambiente, acho que a coisa é, é ainda mais complicada, porque é um esforço global. Né? Se não for um concerto de, de, de nações atuando, acho que. Enfim, o que os cientistas dizem é que não será suficiente. Né? É, Exato, ainda há este problema. Nós não vamos resolver isto simplesmente pelo nosso pelo nosso é. nosso esforço tem que ser uma coisa eu estava hoje de manhã na na, na marinha em que está se discutindo exatamente esse problema ecológico isso que está acontecendo agora na, com o, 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 o petróleo lá, Sim. Né? esse derramamento de petróleo e a marinha ainda não sabe exatamente o que que causou esta é. e porque ainda não tem condições né, técnicas de detectar isso rapidamente. Provavelmente vão chegar a uma, parece que já reduziram alguns poucos navios, mas ainda não tem um resultado por falta de, de, de defesa, e não defesa no sentido militar, mas defesa realmente do meio ambiente, em enquanto é desastres naturais. Bom, de qualquer maneira, muito obrigado. Obrigado. É, eu, próxima. próximo ciclo de conferências. está aqui é, em busca é baixa né? em busca de novos horizontes, economia e disciplinas afins. É, a coordenação geral permanecendo da acadêmica Maria Ana Maria Machado e o, este, este ciclo será é, dirigido por Edmar Baixa que inclui né, a primeira, primeira sessão no dia 7/11, Economia e Arte da persuasão, que será pronunciada a conferência por Pércio é, Arida. Eu acho que é só isso. Eu acho que é só esta, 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 este anúncio. E, então, é com isto eu é, encerro a, a, esta sessão, agradecendo a presença é, de todos. Muito obrigado.